noite. Galera, esse vídeo aqui é só pra fazer um comentário breve e dar os parabéns ao Thiago Toguro, tá? Ele realmente se superou, ele é um cara que ele tinha um potencial legal, ele só precisava de alguém pra colocar nos trilhos. Eu achei muito legal esse projeto, foi a primeira vez que eu vi um projeto que realmente parece que foi levado a sério, sabe? Não foi só marketing, o Toguro realmente ele abraçou a ideia mesmo. Ele provou ser um vlogger de musculação, não pelo conteúdo que ele passa, mas porque ele tem a capacidade de fazer aquilo. Eu não tenho contato com o Toguro, não tenho amizade com ele, talvez ele nem saiba quem eu sou, entendeu? Já teve alguns comentários que ele comentou em alguns vídeos que eu coloquei, ou posts que eu fui infeliz na época, mas eu não gosto de ninguém que se limite e ninguém que limite os outros. Quando eu comecei nesse negócio de musculação, eu fui muito limitado, sabe? Muita gente falou que eu nunca ia ter um shape legal também, que eu nunca ia atingir um patamar legal. Eu mesmo não acreditava que ia atingir, cara. Eu era muito pessimista, eu era muito, sei lá, eu escutava muita opinião dos outros. Só que no meu caso não teve ninguém para me apoiar. Acho que a única pessoa que me apoiou de verdade, principalmente nesse lance do canal, nem minha família nem nada, foi só a minha mulher. E hoje, graças a Deus, mesmo tendo aí agora chegando a 8 mil inscritos no canal, eu tenho aí um público que me apoia, entendeu? Que acredita no meu trabalho. Tô tendo bastante trabalho, trabalhando bem. Tô conseguindo ter resultado com alunos aí, depois que eu tava apanhando muito mesmo ano passado. Alunos que estão se esforçando também. E eu também consegui chegar num shape legal. Entendeu? Lógico que a gente tem altos e baixos, às vezes a gente tropeça, igual por exemplo, eu peguei anemia, o shape deu, caiu pra caramba, praticamente voltei a estaca zero, mas eu sei que logo, logo eu já tô no que eu tava de novo. Demorou aí quase 3 anos pra eu desenvolver um shape legal, entendeu? Não em questão de qualidade, mas em questão de volume, porque eu tinha muita dificuldade com o volume, ainda tenho, né? Qualidade já tem uma facilidade maior, mas Toguro, eu sei que talvez você nem vai ver esse vídeo, mas eu queria te dar muitos parabéns, cara. Porque, assim como eu falei, eu passei por isso também. E olha que eu nem sou famoso, entendeu? Eu sou um cara que eu sou muito pouco conhecido perto do que você é. E a crítica, a pressão em cima de você foi muito maior. Tenho quase certeza que todo mundo duvidou. Mas eu queria te dizer que eu acreditei desde o início. Porque eu já passei por isso também. E eu sei o que é quando a pessoa leva pedrada e ela pega aquilo e transforma aquilo em energia positiva para ela continuar chegando, para ela continuar até ela chegar no objetivo dela, entendeu? Eu consegui chegar num shape legal esse ano, sofri bastante para chegar nesse shape, tanto que cheguei até a ficar doente, errei algumas coisas e tal, às vezes por estar trabalhando demais, cuidando tanto do shape das pessoas, acabei esquecendo do meu um pouco. Confesso que também quase não fiz exames esse ano, mas está de parabéns, cara. Parabéns de verdade. Não é pra qualquer um não, tá? Só pra gente que rala pra tentar, porque parece, perto de um fisiculturista, que é fácil uma pessoa tentar chegar no shape fitness. Porque a gente não é fisiculturista, né? A gente então, às vezes não tem nem genética pra isso. Mas parece que é fácil chegar no shape fitness. Porque um fisiculturista chega no shape ogro. E não é, cara. É difícil tanto pra gente quanto pra eles. E você provou que você é um atleta. Que você chegou num shape de atleta. Então você tá de parabéns. Não sei se você vai ver esse vídeo. Entendeu? Eu só queria deixar aqui registrado em vídeo os meus parabéns pra você. Tudo de bom. Continue tendo sucesso.